Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, Quaresma é tempo de perdão e o Evangelho de hoje inicia com a pergunta de São Pedro: o quanto é que nós temos que perdoar? Pois bem, Jesus responde que o perdão é ilimitado. Por quê? Aí ele conta uma parábola. E conta uma parábola para recordar o perdão ilimitado que nós recebemos de Deus. A parábola contada por Jesus fala de um servo que contraiu uma dívida impagável. É uma quantia absurda. A gente fica até imaginando como é que esse sujeito conseguiu contrair uma dívida tão grande. Ou seja, seria humanamente impossível esse servo pagar esta dívida. O patrão dá ordem para que ele seja, levado à prisão. E ele clama por misericórdia e recebe a misericórdia. Mas, ato contínuo, esquecido da misericórdia que recebeu, ele começa a cobrar ninharias dos outros. Aqui está o quadro psicológico e espiritual da pessoa que não quer perdoar. Se você tem dificuldade de perdoar os outros, é porque você está esquecido da imensa misericórdia que você recebeu. Ou seja, de uma forma geral, as pessoas que têm dificuldade de perdoar, elas são racionais, elas ficam fazendo cálculos, 2 mais 2 é igual a 4, se você me deve 4, não me vem agora dizer que vai pagar somente 3. Eu sou verdadeiro, eu gosto da verdade, isso que está aqui está errado, você está me devendo. E com esse tipo de raciocínio, com esse tipo de pensamento, a pessoa fica prisioneira, daquela dívida. Você me deve. E eu, obcecado, não consigo sair desse círculo vicioso. Jesus quebra esse círculo vicioso, arrancando as vendas dos olhos e dizendo: você foi perdoado infinitamente. A dívida que você tinha para com Deus era impagável. E você foi objeto da mais extraordinária, infinita e grandiosa misericórdia de Deus. Se você recebeu tanto perdão, saia desse círculo vicioso do cálculo das ninharias. Porque isto que você sofreu, esta injustiça que você sofreu da pessoa que te ofendeu, é verdadeira, mas ela é um nada diante das ofensas que você cometeu contra Deus, das quais você foi plena e absolutamente perdoado. O Evangelho de hoje nos ensina então a viver o Pai Nosso. Perdoai as nossas ofensas como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Ou seja, não recebe verdadeiramente o perdão de coração, com toda a alma, aquele que se esquece deste perdão. Veja, se você foi perdoado, o seu coração deve se recordar desse perdão e o seu coração deve ser tomado de gratidão. E por gratidão, você, ao ver as ofensas, ao ver as injustiças que são feitas contra você, você pode dizer: puxa, que oportunidade extraordinária de amar Jesus. Ele me perdoou tanto, agora eu posso perdoar por amor a Ele, não por amor ao ofensor, não necessariamente por amor àquela pessoa, por amor ao Cristo. Chega a dizer: Jesus, esse sujeito não merece o meu perdão, mas você merece, Jesus. E por amor a você, Jesus, eu vou perdoar. Então, vamos lá. Vamos fazer aquilo que Deus espera de nós. Deus espera de nós um coração agradecido. Deus espera de nós um coração que se recorda. Aqui, o problema do mau servo, o servo mesquinho e mal agradecido, é um problema de memória. Nós nos esquecemos do amor e do perdão que recebemos de Deus. Mas se nos recordarmos, brotará a gratidão e será fácil perdoar
porque fomos perdoados. Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.